ação dele. Aquilo é uma ideia particular a ele. Aquilo é algo que não interessa a mim, interessa somente a ele. Então, quando você tem pessoas que têm a liberdade de colocar no texto tudo aquilo que vem à mente dela, você tem um apócrifo. Então, Enoque, livro de Enoque. A pessoa que escreveu o livro de Enoque, primeiro, atribuiu a Enoque, que provavelmente não foi ele que escreveu esse livro. Então, algum místico judeu, né? Esse livro ele é um apócrifo do Antigo Testamento. Ele não é da época do Novo Testamento, ele é anterior. Salvo engano, hein? Eu acho que ele é anterior ao Novo Testamento. Dentre os temas que ele pesquisou, aquilo que ele conhecia da Escritura Sagrada, e aquilo que ele conhecia da mística, e a especulação que ele queria fazer em cima dos textos, ele teve toda a liberdade de escrever lá e colocar todos os elementos que ele achou interessante. Inclusive falando sobre anjos, falando sobre o fim do mundo, falando sobre as esferas dos céus, tal. Então, tudo aquilo que ele achou, Sete céus, né? sete céus, que certa vez o irmão chegou para mim dando certeza que são sete céus. Eu li, irmãos, tem sete céus, né? Cada camada tem lá um anjo, tal, e tem que passar os sete céus. Eu falei, irmão, não é Bíblia, isso é Enoque, isso é livro de Enoque. Então, biblicamente falando, não tem justificativo para essa ideia de sete céus. Isso aí é uma coisa gnóstica na qual você vai, através do conhecimento secreto, você vai ultrapassando cada limite desse de conhecimento até chegar a Deus, e você tem que vencer cada um desses seres que estão nessas camadas, né, do céu. Então, isso aí é um conhecimento que não é respaldado pela Sagrada Escritura. Então, pode ser algo assim muito interessante, mas não é cânon, não é Bíblia. Por que que o Judas usou? O Judas usou? Judas, ele usou como ilustração. Então, ele usou um trecho onde Enoque falava sobre uma batalha, né? Quando Miguel resiste, né, a Satanás por causa do corpo de Moisés. Então, por Enoque ter ilustrado dessa maneira interessante, ele usou como ilustração. É como você está pregando e você cita Rui Barbosa. Ah, Rui Barbosa falou isso, tal. Ou você cita Sócrates, ou você cita algum outro autor. Como Paulo cita um poeta grego diante do Areópago. Então, ó, tá vendo aquele poeta que vocês conhecem, aquele poeta cretense que falou isso? Então, isso aqui que ele falou é semelhante para que fazer uma ponte entre ele e os ouvintes. Então, como são culturas diferentes, Ah, quando ele fala do Deus invisível, Deus que não é Deus invisível. é o Deus desconhecido, Desconhecido. Deus desconhecido. Então, quer dizer, para ele fazer uma ponte, ele usa algo do mundo deles. Então, um poeta, acho que é Epimênides, ou coisa assim. Menes. É, ele usa esse poeta aí para fazer essa ponte entre as culturas. E aí, Judas, acredito eu, sabedor de que as pessoas liam, o livro era difundido, era lido, né, as pessoas gostavam do livro, ele falou, ó, tá vendo tá vendo o que o Enoque, né, diz sobre isso aqui? Pô, então é isso aqui, é semelhante a isso. Mas com isso ele não está passando um atestado para todo o livro. Ele está só tirando pensando aquela menção, aquela ilustração que foi interessante para ele naquele momento. Mas o que acontece? Quando não há autoridade, quando a autoridade do Espírito Santo de Deus não prevalece, você tem um apócrifo. Quando a autoridade do Espírito Santo prevalece, você tem um cânon. Porque mesmo que o autor humano, em algum momento, ele tenha tido o desejo de especular sobre alguma coisa, o Espírito Santo de Deus foi que bloqueou. Falou, não, é isso aqui. Você vai escrever isso aqui. Você vai falar acerca disso aqui. Essa é outra coisa que não interessa. Isso aqui você, né? Pode ser até que ele pensasse, gostasse, quisesse escrever, mas não escreveu. A dupla autoria, então você tem a participação de Deus e do homem, né? E a participação do homem a gente vai estudar a sua maior ou menor participação. Deixa eu acrescentar já uma coisa aqui. Do Esdras Costa Bento, Hermenêutica Fácil e Descomplicada. Eu quero pegar aqui na página 48, ele faz uma sinopse aqui do que ele estudou nesse capítulo. Ele estudou nesse capítulo aqui, ó. É a abrangência da inspiração Antigo e Novo Testamento. Olha só o que ele vai dizer aqui para nós, ó. O termo hebraico para revelação é Gelá, que conota o mesmo significado que a expressão neotestamentária Apocalipsis, que é revelação, desvendar, revelar, tirar o véu. A revelação, no sentido escriturístico, é a manifestação que Deus faz de si mesmo e de sua vontade aos homens. Olha que interessante, ó. Você tem revelação, inspiração e iluminação. Revelação, Deus mostrou a sua vontade aos homens. Deus tornou claro
a sua vontade, seus objetivos, suas palavras, assim diz o Senhor, né? Então Deus tornou isso muito claro para o homem, não tem dúvida acerca do que Deus está falando. Inspiração, agora Deus está utilizando-se, valendo-se, usando, né, o homem. Não é uma psicografia, tá? Que o cara está psicografando, ele perde a sua própria consciência. Então o espírito se incorpora nele, né, um espírito, um demônio, né? A gente acha que exatamente. O Apocalipse foi escrito assim. Tem pessoas que pensam que João pôs a mão no rosto e foi psicografando. Inclusive tem um filme aí que dá uma certa ideia disso aí. E, na verdade, isso não é bíblico, isso não tem respaldo bíblico. Então, a pessoa tanto mantém a sua consciência que a pessoa tem a sua própria forma de escrita. Isso aí é que quebra o exagero sobre o ditado verbal. Se fosse ditado verbal, não teria necessidade de ter 4 evangelhos. Você teria um evangelhão. Por quê? Ditado verbal vai ser a mesma coisa. Ou você teria 4 evangelhos igual um ao outro, cópia. Seria uma máquina de xerox. E não é. A pessoa não é uma copiadora. Ela é um ser humano, inteligente, com volição. Patiou, tudo bem? Bom. E o que acontece? Ele será usado pelo Espírito Santo de Deus, o Espírito Santo de Deus virá sobre ele como inspiração. Sendo ele inspirado pelo Espírito Santo de Deus, o Espírito Santo de Deus vai conduzir todo o processo. Foi revelado, por quê? Ficou claro para ele acerca do que ele vai falar. Foi inspirado também. Por quê? Porque ele não escreveu o que ele queria escrever. Ele não falou sobre qualquer coisa ou falou sobre especulações. Ele falou sobre aquilo que o Espírito Santo queria que ele falasse. Agora, por que não é ditado verbal? Porque ele falou com a linguagem dele. Então, João tem uma escrita, Mateus tem uma escrita totalmente diferente. Mateus sempre tentando provar que Jesus é o Messias e que cumpriu tudo aquilo do Antigo Testamento que estava indicando sobre o Messias. Lucas tem outro interesse quando tenta fazer aquele registro mais específico possível, pegando várias fontes, sendo detalhista e comunicando para as pessoas de mentalidade gentílica acerca de Cristo. João, né, Marcos, que dizem, né, a tradição diz que ele capturava das pregações do apóstolo Pedro, né, e João, que uma vez tendo conhecimento dos evangelhos, daquilo que já foi falado nos evangelhos, ele tomou uma outra rota e ele falou mais acerca dos discursos de Cristo, mais acerca daquilo que Cristo ensinou, ok? Então você tem esses diferentes autores de evangelhos e cada um tem a sua própria marca autoral. A marca autoral... Tem a sua técnica diferente, né? Tem a sua técnica, exatamente. A marca autoral, ela destrói essa questão do ditado verbal para toda a Bíblia. A Bíblia não é inteira um ditado verbal, mas a Bíblia é inteira inspirada. Então, houve a revelação. A pessoa sabia acerca do que Deus queria falar. Houve a inspiração. A pessoa foi conduzida na maneira como aquilo que ela vai falar, aquilo que ela vai registrar. Mas houve marca autoral, porque ela falou da forma dela, com a linguagem dela. A própria forma de escrita dela, tá ok? Então, na sinopse, está dizendo aqui, ó, Apocalipse, né? Desvendar, revelar ou tirar o véu. Revelação, no sentido escriturístico, é a manifestação que Deus faz de si mesmo e de sua vontade aos homens. Revelação ativa é uma revelação imediata da parte de Deus, sem qualquer interferência humana. É Deus revelando-se diretamente ao homem. Então, a revelação ativa, a teofania, por exemplo. Quando Deus aparece para o homem e fala diretamente com ele. Algumas pessoas passaram aí por esse... Ah, você está lendo aí, né? Estou lendo aqui eu estou acrescentando aqui sobre o conteúdo. Revelação ativa, então Deus se revela diretamente ao homem e fala com ele, né? E comunica-se diretamente com ele. Revelação ativa é teofania. Revelação ativa é a teofania. Paulo participa de uma cristofania, né? Cristo aborda ele no caminho de Damasco. E Paulo mesmo diz que o meu evangelho não recebi de homens e sim de Cristo. Paulo diz que o evangelho que ele prega, ele recebeu diretamente do Senhor Jesus Cristo. Então a autoridade dele não é nem um milímetro abaixo da autoridade dos demais apóstolos. Do jeito que eles andaram com Cristo na terra e ouviram da parte de Cristo, Cristo se revelou diretamente para Paulo e apresentou também o evangelho que ele ia pregar. Revelação ativa, sem qualquer intervenção humana, é Deus revelando diretamente ao homem. Revelação passiva. É uma revelação mediata, isto é, Deus não se revela diretamente ao homem, como fez com Moisés na sarça ardente, por exemplo, né, em diversas ocasiões ao longo da peregrinação, mas o conhecimento de Deus é comunicado aos homens. O clímax da revelação manifesta-se por dois meios específicos, o verbo vivo e a palavra escrita. A revelação especial
é coroada pela encarnação do Verbo vivo. Ali cita João 1, 14, 17, 18, 14, 8 e 9, Hebreus 1, 1 ao 3.